sejam bem-vindos ao Surf Total TV. No programa de hoje temos dois grandes campeonatos para te mostrar. A terceira etapa do Campeonato Nacional de Surf Open e também a Taça de Portugal de Clubes de Surf. A terceira etapa do Campeonato Nacional de Surf Open teve um destino diferente. Desta vez fomos até aos Açores, à Ilha de São Miguel, para ver a Karina Duarte e o Eduardo Fernandes vencerem esta etapa. Situado a sudoeste do território continental, o arquipélago dos Açores é composto por 9 ilhas, dividido em 3 grupos, central, ocidental e oriental. Neste último é onde fica situada a maior ilha, São Miguel. São Miguel, onde se concentram cerca de 51% do total de habitantes deste conjunto de ilhas, tem cerca de 150 km de comprimento e possui como principais atividades económicas a agricultura, a pesca e o turismo. O setor turístico tem apresentado um significativo crescimento nos últimos anos, tendo um peso relativo cada vez maior na economia regional. De origem vulcânica, com paisagens exuberantes e um povo extremamente acolhedor e hospitaleiro, fazem de São Miguel o palco ideal para a terceira etapa do Circuito Nacional de Surf 2008. O Ribeira Grande Pro, nome dado à prova em função do seu maior patrocinador, a Câmara Municipal de Ribeira Grande, teve como protagonistas alguns dos melhores surfistas nacionais que aí se deslocaram para lutarem pela disputa do título nacional de surf 2008. Antes do evento, alguns surfistas exploraram um pouco a Ilha Verde, como é apelidada devido à sua cor proeminente, fazendo free surf e outras atividades de exploração. O potencial das suas ondas, água temperada a cerca de 23 graus e uma acentuada vontade de evoluir esta modalidade, fizeram de Ribeira Grande, em São Miguel, o palco ideal para a terceira etapa do Circuito Nacional de Surf 2008. Bem, estamos aqui numa praia, que é a praia do Monte Verde, a praia do lado direito da estrutura do campeonato. É um beach break, tem umas ondas aqui bastante boas, a água está bastante quentinha, está ótimo. Está um pouco menos vento que no outro lado. E aproveitámos para vir aqui dar uma surfadinha, estamos aqui também com os fotógrafos, estão aqui o resto dos atletas também. Está a ser bom, estes primeiros dias estão a ser espetaculares. O Ribeira Grande Pro, powered by Rip Curl, realizou-se de 19 a 21 de setembro na praia de Santa Bárbara, em Ribeira Grande, na bela ilha de São Miguel, nos Açores. A terceira etapa do Campeonato Nacional de Surf Open e Feminino ANS Tour 2008 era considerada a partida de maior interesse do campeonato, sendo disputada pela primeira vez neste local, que proporciona condições excelentes para a prática do surf, quer pela temperatura da água a rondar os 22 graus, quer pela qualidade das ondas. Outro dos motivos de interesse dizia respeito ao valor do prémio de 5 mil euros e à pontuação cedida para o ranking final. O Circuito Nacional este ano é um ano de viragem, é um ano que mudámos o modelo de gestão do Circuito Nacional. No âmbito do protocolo que temos com a Federação Portuguesa de Surf, mudámos o próprio modelo de licenciamento, tipicamente feito sobre a forma de uma exclusividade a uma empresa de Sports Marketing que vendia e comercializava estes direitos. E este ano fracionámos este licenciamento por iniciativas individuais. Tem os seus defeitos, tem as suas desvantagens, mas potenciou o aparecimento de uma prova como esta, que eventualmente, se tivesse caído sobre a forma de um contrato de licenciamento exclusivo, talvez não fosse possível de acontecer. Este evento aqui, os Açores, o Ribeira Grande Pro, veio um bocadinho no seguimento do outro evento que foi feito cá nos Açores, sentindo que havia uma lacuna aqui no desenvolvimento do surf em São Miguel. E portanto uma das coisas aqui foi exatamente isso, tentar ajudar a comunidade local
para que um evento destes abrisse as portas e a visão, quer das entidades oficiais, quer do surf em si, de forma que daqui a uns anos esta miudagem possa, com a ajuda de um surf, de um crescimento sustentado, ter um surf mais desenvolvido e mais evoluído. A Câmara Municipal da Ribeira Grande, desde longa data, tem interesse em desenvolver o surf nas suas praias, nomeadamente na Praia de Santa Bárbara e na Praia de Monte Verde. Era uma intenção da Câmara, tanto é que nós apoiamos em termos de instalação de sede a Associação de Surf de Ilha de São Miguel, e a possibilidade que nos foi dada pelo Rodrigo Herédia de, ao apresentar aqui uma proposta para a concretização de uma jornada de surf na Ilha de São Miguel e sobretudo no Conselho da Ribeira Grande, foi para nós a concretização de que as nossas praias tinham condições para um evento desta natureza, e assim fizemos-lo. Após as duas primeiras etapas realizadas no Porto e em Santa Cruz, o ex-tricampeão nacional Ruben Gonzalez liderava o ranking Open, seguido de David Raimundo, David Luiz e João Guedes. Nas meninas, Filipa Prudêncio estava em primeiro lugar, com Ana Sarmenta em segundo e a campeã nacional Francisca Pereira dos Santos na terceira posição do ranking. No primeiro dia de competição foram realizadas as baterias da primeira fase e quatro da segunda em ondas de meio a 1 metro. Os surfistas em destaque foram Josh Smeltzer, um surfista alemão radicado em Portugal, e o luso-brasileiro Eduardo Fernandes, que descobriu a melhor onda do dia, um 9,33, em 10 pontos possíveis, graças a um surf veloz e de manobras bem colocadas. Mas o maior aplauso da comunidade local foi para Paulo Luís Sousa, o único surfista de São Miguel, a avançar para a fase seguinte, onde se encontravam os cabeças de série. Paulo mostrou bom surf e passou a sua bateria em segundo lugar, atrás de Francisco Cruz, eliminando Ivo Gonçalves e mostrando um sorriso de orelha a orelha à saída da água. O surf apareceu com, na altura, um jovem, o João Brionte, apareceu cá em cima com uma data de pranchas. E no entanto, ele tentou arrastar esses jovens de rua, esses miúdos, no qual eu era um deles. Éramos um grupo pai de 30 ou 50, e no entanto fomos à água. E o Luís iniciou o surf há 10 anos atrás, porque foi a primeira iniciativa da Associação de Surf de São Miguel. Chegamos aqui, implementamos, criamos a primeira escola, tivemos uma boa adesão. O Luís foi dos primeiros atletas, recordo-me perfeitamente, era um miúdo de 10 anos. Não tenho assim experiência de prova, praticamente nenhuma, porque cá estamos num meio pequeno e o surf ainda não foi projetado assim desta maneira. Cá não há aquela mentalidade de competição, né? O pessoal está mesmo na sua de ir à água e fazer umas ondas. Né?